melhorar. Como é que eu ia te explicar? Estás menos bem de minha parva. Sometimes love's a scary place. It's like standing in the dark. Flying through the universe, trying to fix your broken heart. It's okay to let it go, you don't have to be so brave. Take a chance that someone else is gonna swoop in and save the day. You don't have to face your fears. Eu não quero que volte a falar com ela. Aliás, eu não quero que volte a olhar para ela. Let me be your superhero. Obrigada por me teres sabido daquele idiota. Está-se bem. Eu não ia deixar que aquele palhaço me nasce você. É, o Luigi é muito lindo. Quem gosta de mim? Take off your mask, put down your guard. Don't need a symbol on your chest. Sabes que não tinha esquecido quem era. Eu sei. Não esqueci quem era. Queria vir aqui todas as semanas visitar a minha boca nova. Só a tua boca nova? Para aqui mais alguém que vai sentir a minha falta ou vai cuidar das minhas queridas boca? Não sei. Achei que falaste. Tive coragem para fazer isto no cinema. Estou do teu lado, não quero que fiques chamado comigo. Eles se banham as tropas todas para defender os irmãos Lopes. Não digo o que digo.